Informações de uma sexta-feira aqui para a região de Curitibanos e meio oeste do estado, com um tempo instável. O avanço de uma frente que durante o período dos últimos dias atuou muito nas áreas de fronteira do Brasil com o Uruguai, faz com que nessa sexta-feira o meio oeste tenha previsão de chuva no decorrer do dia. E atenção, porque em alguns momentos a gente pode ter temporais, principalmente na chegada da chuva. Ela é bem distribuída, acaba pegando todos os municípios, mas algumas áreas vai chover mais do que outras. E atenção na chegada do sistema para temporal associado a trovoada, a raio, especialmente a possibilidade de vento, atenção em relação ao vento, e também, mas aí uma chance um pouco menor para algum granizo. À medida que a sexta-feira ocorre, essa instabilidade mais forte, ela vai diminuindo um pouco. É um dia de temperaturas que não sobe muito, 19, 21 graus, mas o frio mesmo vem para o período do fim de semana. O sábado deve ser de chuva, e aí a qualquer hora do dia, alguns momentos até perto um pouco de intensidade. E faz frio, porque as temperaturas na tarde do sábado não passam muito de 14, 15 graus. E o domingo, aí tem uma boa notícia. É um domingo de sol, um domingo de tempo mais aberto, domingo de expocentro, de Dia das Mães, aquela condição bastante favorável, mas com frio, e bastante frio, porque amanhece entre 3 e 4 graus e durante a tarde, olha, 10, 12 graus a máxima do dia, não passa disso, mesmo com a presença do sol. Grande abraço para vocês, bom fim de semana, parabéns ao Dia das Mães para todas as mamães da região. Abraço!